No vídeo de hoje eu vou montar uma lista com os melhores kits que eu consegui reunir no CS2 de luva e faca custando menos de R$2.500. E galera, vocês sabem que eu sou um amante de skins de CS. E agora no CS2 eu vi uma oportunidade de criar para vocês diversas combinações de luva e faca, de inventários temáticos até um certo valor, escolhendo uma certa cor. Eu fiz muitos vídeos assim no CSGO que ajudaram muitos de vocês a montarem seus kits, seus combos de faca e luva, seus inventários com uma cor ou um tema. E agora com o CS2 a gente pode criar novas combinações. As skins estão com certeza com os preços diferentes. E com esse vídeo aqui eu venho ajudar você que quer montar um combo com até cerca de R$2.000 a R$2.500, contendo aí faca e luva no CS2. Esse não vai ser um vídeo falando do inventário completo, colocando uma skin para cada arma do loadout, mas acompanhe todos os vídeos do canal, porque a gente também tá fazendo de vez em quando alguns conteúdos relacionados a inventário completo. E bom, as skins que eu vou apresentar e vou inspecionar esse vídeo vão ter exatamente o float que eu estou mostrando, e os preços são baseados aí no aplicativo do Buff163, que eu acesso aqui pelo meu celular. Basicamente eu uso o Buff163, esse marketplace da China, como base de preço para tudo hoje em dia, comprar, vender skins, e como também base para fazer aqui esses vídeos para vocês. Então é claro que esses itens aqui que eu tô segurando podem custar um outro valor em outros sites, né? Especialmente sites de aposta podem ter valores diferentes, mas marketplaces vão variar entre si e o mercado da Steam também, obviamente. Mas esse daqui é o nosso primeiro combo, que consiste de uma Skeleton Knife Blue Steel Field Tested, que no Buff tá custando R$1.810 e comba perfeitamente com essa luvinha aqui, que é uma Lunar Weave Field Tested, que custa R$550. Galera, eu acho que por um valor aí de R$2.300, dá pra ficar com um kit muito style, que tem umas cores tranquilas, não chama tanta atenção, né? E uma faca que tá entre as melhores, né? Tá do meio pro topo, que é a Skeleton, tá? Tem animações muito boas a Skeleton, tipo assim, ela basicamente tem algumas animações raras, né? Como aquela ali. E essa faca, ela é uma das favoritas hoje em dia, tá? Do público aí que coleciona skins em geral. Então eu acho que começar com uma faca forte no seu inventário e uma luva um pouco mais barata, eu acho que é uma escolha que faz muito mais sentido hoje em dia, tá? Por exemplo, se vocês pegarem o meu caso, eu gasto muito mais, invisto muito mais em facas do que em luvas. Então esse primeiro kit aqui é baseando nisso. Não vai ter nenhum kit aqui que a luva custa muito mais do que a faca. E bom, passando aqui pro nosso segundo kit, acho que vai ser um dos poucos que a gente vai gastar mais com a luva do que a faca. Por que que eu digo que eu acho que eu gosto mais de gastar com a faca? Cara, a faca no geral assim é o item que fica centralizado na sua tela, que você puxa e você olha diretamente pra ela, né? Então assim, esse segundo kit é pensando um pouquinho na luva também. Então a gente tem essas luvas Black Tie Field Tested por R$1.170, e eu amo essas luvas. Eu acho que no CS2 tá ainda mais legal. Olha esse combo, esse kit aqui dessa luva com essa Flip Knight Minimal Wear, custando aí 950 pila, mano. Uma faca que sozinha não fica tão irada, mas nesse kit aqui, mano, fica uma combinação sensacional. Se você quer algo mais low-key, algo mais clean, black, white, né, mano? Isso aqui é preto, branco, bem tradicional, clássico, tipo terno, tipo arroz e feijão, tá ligado? Esse kit tá sensacional mesmo. Por apenas R$2.000, mano, dá pra ter aí uma qualidade insana e nem tem nenhuma skin Factory New, e vai combinar com diversas skins de arma. Eu acho que a Black Tie é uma luva bem coringa e acho que ela vem como tendência aí no CS2, porque pensa, é uma luva que você pode comprar e combinar com diversas facas diferentes. Se você quiser realmente uma combinação perfeita, você pode ir ou numa faca Knight ou numa Ultra Violet, Knight Stripe. Tem várias facas diferentes aí. Você tem a Black Laminate. Resumindo, essa aqui é uma luva que depois você vai poder trocar a sua faca, fazer um upgrade pra uma faca mais legal e manter a mesma luva, porque ela é bem clean e vai combinar basicamente com qualquer skin e qualquer faca. E bom, passando pra um combo aqui que é um Fake Blue Gem, podemos até dizer assim, né? Que dá pra puxar uma combinação bem legal aqui, azul, tá? Nesse preço aí de R$2.500. Usando aqui uma Nomad Blue Steel Field Tested de R$1.200. Com essas luvas com Mint, também Field Tested, custando aí R$1.300. Aqui a gente bate no topo aí de R$2.500, tá? Mas é uma luva interessante, uma luva que eu particularmente não gosto tanto, mas eu acho que nessa combinação aqui, tá? Com essa faca Blue Steel, ou
se fosse uma faca, por exemplo, uma gema Doppler, né, com bastante azul, bastante ciano, acho que também ficaria muito, muito bom, velho. Então, assim, gostei. Tamo ainda nos kits bem básicos, vai ter kit mais ousado, o último é o meu favorito. E ó, eu sei que muita gente gosta de kitzinho vermelho no CS, né, então a gente acabou de cobrir um azul, vamos cobrir um kit vermelho que, ó, eu acho sensacional essa luva aqui, que é uma luva budget, uma luva mais barata, você consegue comprar ela e ainda ter dinheiro pra gastar em uma faca, que é a Crimson Weave, que em Field Tested você vai pagar R$1.300 se comprar no buff. Você pode comprar com mais desgaste e vai pagar mais barato ainda. E aí, em conjunto dessa Flip Knife Autotronic Field Tested, que custa R$1.160, você tem um combinho irado aqui por 2.400 pila, mano. Fica muito top mesmo. Parece mais caro, tá? Vou falar bem real. Parece mais caro. Essa Autotronic tá bem bonita dentro do CS2, cara. Essa reflexão aqui da luz, assim, tipo, ela tá meio metalizada, tá muito massa. E com essa luvinha aqui, combina demais. E bom, antes da gente ir para mais opções vermelhas, olha essa opção de kit branco aqui, que dá para montar abaixo de R$2.500 no CS2. E fica bem legal, mano. Usando as luvinhas aí mais cleans. Olha esse kit, que insano, velho. Moto Glove Smoke Out Well Worn Buff. Tá apenas R$650 essa luvinha, mano. E daí aqui deu para pegar uma faca um pouco mais robusta, mais popular, né? Um modelo de faca que muita gente gosta, que é a Talon. Talon Damascus Steel Factor New por R$1.890. Obviamente você podia pegar o float mais alto, mas olha só esse kitzinho, que irado no CS2, velho. Chegamos aí no limite de R$2.500 porque pegamos uma Talon, que eu diria que fácil tá entre as 5 facas mais famosas aí, mais populares do CS. Mas podia pegar qualquer outra Damascus Steel e encaixar esse kit aqui num orçamento abaixo de 2K, por exemplo. E bom, pro nosso próximo kit, essa luva Resin The Red em Field Tested custa apenas 450 pila. Vocês botam fé? No buff tá vendendo por isso, mano. Ela combina demais com facas Slaughter, como é o caso aqui dessa Nomad. Olha só a combinaçãozinha insana que eu consegui montar aqui, mano, por um pouco mais de R$2.000. Já que essa Nomad em Minimal Wear tá saindo por 1.900 pila, fica um combo muito insano por apenas R$2.350. Fala sério, velho. Gostei demais desse kit aqui, mano. E pra ter mais uma escolha de kit vermelho, vai aqui, ó, o kit do Homem-Aranha. A gente tem uma Flip Crimson Web com a luva Crimson também. E galera, essa faca aqui em Field Tested tá saindo mais ou menos R$1.230. E essa luvinha também Field Tested por R$1.150. Eu acho que dá um kit bem clássico, bem legal aí no CS2. Agora, outra luva clássica, essa Imperial Blade, cara. Nossa, eu gosto demais dessa luva. Me lembra lá dos primórdios do Counter-Strike Global Offensive, né, mano? E olha esse kitzinho que eu montei pra vocês aqui. Eu gostei demais desse. Acho que é meu favorito até o momento, mas vai ter um kit melhor ainda, mano. Ó, pega a visão. Imperial Blade em Field Tested por R$1.270. Com uma Shadow Daggers Doppler Factor New por mais R$1.030. Dá um combo perfeito aqui gastando R$2.300 no CS2. E, tipo, eu particularmente gosto da Shadow Daggers. Eu sei que tem gente que não gosta. Ela tá entre as facas menos populares, digamos assim, do CS2. Mas esse kit em particular aqui, tá? Shadow Daggers Doppler Phase 1. Com uma luvinha Imperial Blade aqui. E a luva da mão esquerda tá com pouco desgaste, mano. Fica muito bom. Fica parecendo High Tier. Parece custar R$5.000 e não R$2.500. Vou falar bem a real, mano. E fica muito bom também com diversas escolhas aí de skins pro inventário. Você pode fazer na temática roxa e rosa, por exemplo. Fica um inventário completamente insano. Eu sei que tem gente que gosta de ir também pra uma pegada dourado ou amarelo, ou laranja, né? Eu já sou mais um cara aí que gosta de Doppler, Gamma Doppler, Case Hardened, mas ó, esse kit também aqui é um que eu montei pra vocês aí, que eu acho que ficou sensacional, que é com essa luva Overtake, ela em Field Tested custa apenas R$450, sim, barata, mano. E aí a gente tem uma Flip Lore em Minimal Wear, que é uma faca sensacional e comba muito com essa luva, e a faca custa R$1.700, então tamo bem dentro do orçamento, tá? Tamo gastando R$2.100, teoricamente, pra
montar esse combo. E ó, um dos combos até aqui que mais tem personalidade, digamos assim, que a faca combina muito com a luva, tá ligado? Eu gosto, mano, de faca Lore. E eu acho que com essa luva aqui ficou muito boa. Também ficaria bom o Tiger Tooth, mas eu acho que Lore dá um requinte ali um pouco melhor. E bom, trazendo mais um kit bem low-key. Eu não achei que eu usaria essa luva, mas deu pra fazer um kit muito bom. Essa daqui é a luva Nox. Ela é uma Sport Gloves, então ela tem aqueles traços de luva esportiva, né? Ela é field tested. Você não vai conseguir pagar menos do que R$950. Ela não é tão baratinha assim, tá? Mas ela vem com bem pouco desgaste. E olha só com uma faca vanilla, por exemplo, como é que fica um kit low-key, bem clean, bem maneiro, bem estilo. Tipo assim, estiloso, sem ser vulgar, sem ter muita cor, sem chamar muita atenção. E essa é uma Ursus Vanilla que ela custa R$1.450. Mas pode pegar também outras facas vanilla, né? Mais cara ou mais barato. Isso aqui é só uma sugestão. Eu já iria num desses últimos combos, tá? Se eu fosse comprar um combo pro meu inventário gastando R$2.500, seria um desses próximos quatro. O primeiro aqui, dos últimos aí, é Cobalt Skulls com Gut Doppler Phase 4. Olha que combinaçãozinha boa. Não parece custar só 2K. Galera, essa Gut Doppler em Factor New, tá? Em Phase 4, no buff, vai custar mais ou menos R$920. Ela é uma faca muito bonita. Ela tá parecendo uma safira. E essa Cobalt é uma Field Tested. Você consegue ela por R$1.580 no buff. Tipo assim, realmente, a gente tá olhando pra uma Field Tested, tem um pouquinho de desgaste. Mas ela tá bem parecida com uma Minimal Wear, mano. E por exatamente R$2.500, fica difícil de montar um kit mais top do que esse. Mas como a gente tá no CS2 e a CS2, ainda dá pra ficar melhor. E ó, estourando um pouquinho aqui do nosso orçamento, mas vai ser bem pouco, eu prometo. Um kit um pouco mais colorido, consegui encaixar aqui, mano, uma luva que tá entre as mais belas, né? Essa daqui é a Specialist Gloves Marble Fade. Detalhe, ela tá aqui. E uma condição boazinha, Field Tested por R$1.230. E aí, acho que junto com essa Falcon aqui, Marble Fade Factor New, de R$1.290, ficou um kit muito massa, né? Ficou um kit show de bola, mano. Estourou um pouquinho no orçamento, mas quase nada. Vai dar um desconto pra mim. Eu ainda não acho que é o melhor kit desse vídeo, mas se você gosta de Marble Fade, um kit bem coloridão, né? Com R$2.500, dá pra montar esse kit aqui com uma luva bem bonitinha e uma faca boa. Agora tem outra alternativa ainda com faca Doppler. Botei aqui uma Shadow Dagger Doppler Phase 4, galera. Eu achei que ficou muito bom junto com essa luva Polygon, mano. Achei que ficou um kit, assim, superou um pouco minhas expectativas até, porque a Polygon em Field Tested custa apenas R$740 e essa luva aqui, R$1.260 em Factory New Phase 4. Então a gente tem um kit aqui que custa aproximadamente R$2.000, tá? Ainda tem orçamento de sobra, dá pra montar um inventário inteiro, basicamente. E ficou muito bom por apenas 2K, né? Batendo de frente com vários kits que a gente montou aí, que tá custando R$2.500, mano. Eu acho que ficou uma escolha, assim, muito boa. Aqui dá pra ir tranquilamente. Até agora, eu acho que é o kit com o melhor custo-benefício, talvez, até o momento. Mas tem um kit que eu acho que fica ainda melhor. E é esse aqui que eu vou mostrar pra vocês agora, galera. Se liga nesse kit. Abaixo de 2.5K fica muito bom isso daqui. Eu acho que não tem como bater. Se você acha que tem um kit melhor e dá pra montar hoje no Counter-Strike 2 gastando R$2.500, deixa um comentário aí embaixo. Se realmente tiver um kit melhor, eu vou fazer um vídeo a respeito do kit que você montou. Mas esse daqui é o meu kit favorito budget no CS. A gente tem uma Gut, que é uma Gamma Doppler, e a gente tem uma luva, que é uma Overprint. E bom, a Gut Gamma Doppler pode ser, por exemplo, uma Phase 3, né? Que ela vai ter um pouco de verde e bastante ciano. Ou então pode ser também uma Phase 1, que na teoria vai ter um pouco mais de ciano pela faca. Ambas vão estar num preço bem parecido, não vai ter um overpay muito diferente de uma fase ou de outra. Como é uma Gut também, não é a faca mais desejada. Ela não é tão cara. Então o valor da faca, estamos olhando aqui para R$1.230. Tentar pegar o máximo de ciano possível. Se for uma Phase 3, um pouquinho de verde, não tem problema, né? Para Phase 1 vai ser praticamente 100% ciano. E luva Overprint Field Tested, mano, parece Factor New. Essa luva é uma maravilha, pagando R$1.020 por ela. E galera, o kit no total custa R$2.270 e parece errado custar R$2.000, porque você olha para esse kit aqui, parece um kit de R$10.000, cara. Não sei, não sei, de verdade. Impressionou aqui esse último kit da lista. Eu pegaria ele sem dúvidas alguma. Eu acho que não tem outra escolha mais top no momento aqui no Counter-Strike 2 para montar de kit abaixo de R$2.500 do que esse. Se você concorda comigo, deixa um like no vídeo, comenta com seu kit favorito. Se não tá no vídeo, comenta aí qual que é. A gente se vê na próxima. E eu posso voltar para fazer aí um combo até 5.000, por exemplo. Diga aí o que você acha melhor nos comentários. Um abraço, falou!